Calciomercato Juve, lo United prende sul serio il gol a centrocampo. Benvenuti nel canale. E se ami la Juventus e vuoi rimanere ben informato sulla Juve, iscriviti al canale e clicca il campanello in modo da non perderti nulla. Juve calciomercato Juve, o United leva a serio o gol do meio campo. Pubblicato 7 horas atrás en 10 abril 2023 di Redacao Juventus News 24. Transferencia da Juve, o United leva a serio o gol do meio campo. Todos os detalhes sobre o jogador seguido pelo bianconeri. De acordo com relatos do Telegraph, os olhos do Manchester United se posicionaram em dois jogadores em vigor no Brighton, revelacao nesta temporada na Premier League sob a orientação de Graham Potter primeiro e Roberto De Zerbi entao. Estes são Moises Caicedo e Alexis McAllister, gol do mercado de transferências Juve também. Os Red Devils sonariam como chute duplo no meio campo. Vuoi avere notizie veloci ed esclusive su Juventus? Iscriviti al canale e clicca sulla campana per non perderti nulla.